Come on! Oh my gosh, there is you! Tá lá em cima. Nossa. Tô pronto. Equipe Alpha venceu. O cara se matou. Início da rodada. No game, tosco. Pera aí, acho que tá em cima, cuidado. Volta, oi? Volta. Vai, cara, olha o tempo. Puxa aí, macho, Ah, tava bugando, dava não. É, eu vi. Início da rodada. Vai tomar uma porra no teu papo. Tá. Abre, não. Abre, não. Calma, não tomei nada, menino. Nossa. Tô bobo. Tá onde? Primeira carta. Primeira carta. É, e o outro tá lá em cima. Quer que eu saia também? Bom. Vai,
tá, só um jogo de graça, o perigão em cima. Quer que eu entre com isso? Quanto é que você vai, Kai. Andaram por cima, ele. Em cima. Aí tem aí embaixo, tem em cima. Tô em cima, tá em cima. Aí de baixo, na caixa. Janela. Subiu. Left, será? Subiu. Início da rodada. Vai, eu aqui embaixo. Nossa, eu já ia tirar na cabeça do Felipe. Ô, tá, vai lá. Vai pra lá, cara. Não abre. Aqui pode. Passa. Tá esperando. Tá vindo. Não, volta. Não, voltou. Ó, cara, deixa eu copar. Mudou. Era a volta. Não. Felipe Bravo venceu. Depois voltou. Início da rodada. Ai, caramba. Não. Tô esperando aqui.
Meu Deus! Ei! Porra, cara! Vai no cara, vamos só lembrar. Tá jogando sério, mano. Vamos só lembrar. Olha lá, gente. Ah, ah, senhor. A bomba foi montada. É agora? Ok, início da rodada. Foi mal, ele tá aqui na frente. Bomba na área! A equipe Bravo venceu. Boa.